O Conexão Crona da semana estava predestinado a ser esse lance. É só olhar de onde a jogada começa. Dá um zoom no meio círculo com a crona, já emendando a vinheta, bora! O Carlão tava ali no semicírculo da crona e deu esse passe perfeito para o Rony, que meteu a cavadinha por cima do William. Gol! E a parceria não terminou por aí. Pra mostrar que a conexão entre os dois é braba mesmo, o Carlão ainda deu outra assistência pro Rony nesse mesmo jogo. O Carlão tava predestinado mesmo e fica com o prêmio Conexão Crona da Semana.